Sejam bem-vindos ao vlog. Hoje a gente vai instalar o painel digital no iTrintoso. Fiquem ligados. Como eu adoro feriado. Meu caneco. Nada aberto, ninguém na rua. Só esse Agile que tá uma lenda. Meu, o Agile a 30. A única pessoa que saiu de casa hoje tá na minha frente. Levou pau do trintoso. Hoje vocês viram aquela manobra de 28 carros lá na garagem, porque a minha irmã, que mora fora, tá aqui com a filha dela. Então ela alugou um carro, um Onix. Então ele é 1.0. Ele não faz aquela subida da minha casa. Tem que queimar muita embreagem pra conseguir subir. Você põe ele na ré, dá uns 3 giros. Na hora que você vai soltando a embreagem, ele morre. Ele é bem bonito. Dentro, por um básico, ele tá muito top. E ele faz até o needle sweep. Pra quem não sabe, o needle sweep é quando você gira a chave e as agulhas fazem muito top. Mas eu digo pra vocês, galera, entre aquele Onix 2016 e o iTrintoso 2012, iTrintoso 2012, iTrintoso é muito top. Fora o naipe do bicho, né, galera? Fora a presença do iTrintoso aqui, que é muito mais presençoso. Outro dia eu tava na faculdade, chegando no carro, olho pro iTrintoso, o carro mais brilhante do estacionamento. Até fiz um Instagram. Ah, falando nisso, o Instagram é a rede social que eu sou mais ativo, assim, que eu mais curto. Então, se vocês quiserem, me sigam lá no Instagram. Eu converso com todo mundo por lá, todo mundo que vem falar comigo responde, é bem top. É mais rápido do que no YouTube, porque às vezes acumula muito comentário e eu demoro pra responder, mas eu também respondo todo mundo. Então, se você quiser, comenta aí. Aproveita que você tá comentando aí e deixa o like. Hoje eu tenho uma coisa muito top pra vocês. Eu tenho certeza que a galera que me assiste desde sempre sabe o que é isso aqui. Eu fiz um vídeo de um tablet ou celular que você pode colocar aqui. Se você tiver um multimídia, você também pode colocar. Que ele mostra vários reloginhos do carro. Então você pode colocar quilômetros por litro, aceleração de 0 a 100 pra ele medir. Você consegue colocar a temperatura do óleo, o fluxo de CO2 no escapamento central horizontal, se você quiser. Isso não existe, cara. Ó, então eu tenho um monte de reloginho aqui. Eu tenho a posição do acelerador, os cavalos que o carro tá dando, a carga do motor. E aí eu pensei, cara, eu vou pegar esse celular aqui e vou colocar ele em algum dessas saídas de ar aqui. Eu não sei qual ainda. Então, esse celular, meu pai caiu em cima dele. Então, ele tá torto. Não sei se dá pra perceber, mas ele tá envergado, né, galera? E aqui é interior, meu. E aí, as cores da tela ficaram trocadas. E o chip não funciona mais. Então, ele não é mais um celular. Ele é um tablet Wi-Fi. Tipo, ele não conecta por 3G nem faz ligação. Então, ele é inútil. E aí, ele vai ficar aqui. Eu não sei ainda, eu não sei aonde, se eu coloco ele aqui, se eu coloco ele aqui ou aqui. Eu acho que vocês têm razão, acho que é aqui. Daí eu comprei esse suportezinho, R$19,90, galera, comprei numa loja mesmo, na internet tem bem mais barato, mas pelo que eu vi, você acaba pagando mais de frete. Então se você comprar no Mercado Livre, de alguém que tenha, na sua cidade, você vai buscar e sai muito mais barato. Mas eu no máximo vintão, porque eu peguei na loja mesmo. E ele é muito top esse aqui. Vai parecer aqueles carros turbinados que tem o reloginho do Boost ali, que seria o meu sonho, né? Ter um 30 turbinado. Ah, então é o seguinte. Vamos abrir esse troço. Ele fica presinho. Mas aqui eu tenho medo da galera pegar o celular quando
Eu tô parado no sinal. Eu não sei o que que eu faço, galera. Eu acho que vocês têm razão. Eu acho que aqui é o melhor lugar. Ainda mostro pras visitas o bicho. Eu acho que eu vou passar o fio por aqui. Eu acho que eu precisava de um fio maior. Eu acho que eu vou passar ele aqui assim. E eu acho que eu vou fazer ele sair aqui por dentro. Uma hora depois. Duas horas depois. Nossa, quase que dá certo. Peraí. Deixa eu ver se eu consigo colocar esse aqui. Aqui. A gente pega um pouco mais de fio. Assim. E aí a gente consegue conectar aqui. Se você tá tentando colocar um fio no interior do seu carro e você não tem aquelas ferramentas de plástico para não riscar o seu plástico interior, você pode pegar um cartão qualquer que ele vai fazer a mesma função. Então você vai conseguir enfiar aqui dentro sem riscar o seu plástico, porque o cartão ele é mais mole do que esse aqui. Ah, me perguntaram desse chaveiro, muito massa, né, galera? Isso aqui normalmente eles usam para moto. Remove before flight, que é remova antes de voar. Eles colocam isso aqui em avião. Não tem a chave, né? É um pininho com essa tag vermelha e eles colocam em ponto do avião que você tem que checar antes de voar. E aí você vai tirando. Quando você não vê mais fitinha vermelha, é porque você tá pronto pra voar. Eu queria muito fazer dessas do canal, ó. Escrito sempre em frente e atrás a seta. Eu acho que ia ficar muito top. Vamos fazer mesmo, se vocês quiserem, vamos fazer mesmo. Manda aí nos comentários quem que compraria uma dessa. Esse chaveiro é muito bom, porque ele é levinho. Quando você coloca no bolso, esse negocinho fica pra fora. Daí quando você quer entrar no carro, você puxa por aqui e fechou. Ele é muito bom mesmo, levinho, não vai estragar o seu tambor aqui. Vocês sabem que na saída do Parque Barigui tem uma BR, que é a que vai pra São Paulo. Então vocês sabem que como eu estou saindo daqui, vai rolar uma aceleraçãozinha top. Vamos ver o que que dá, galera, vamos ver. A gente fez 1 metro, deu 10 e pouco, 1.5. Se o I30 fizer mais do que 10, vai estar ruim pro nosso lado, time. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz com o Etios e vou fazer o 0 a 100 de volta nessa pequena descida que tem, pra gente fazer uma média da subida versus a descida e ter um valor preciso da aceleração do I30. Vem um túnel aqui, vamos ter que fazer. Mesmo o I30 com escapamento original, temos que fazer pra mostrar pra galera, né? Vamos lá. Ó o túnelzinho. Tô falando pra vocês, o próximo carro vai ter escapamento, galera. Ó o túnel. Top demais. Ó, é agora, galera, é agora. Vamos sair aqui. Foi. Estilo, cara, que o teto solar desse carro é muito top. Toda vez que eu passo por I30, eu dou uma buzinadinha, a galera fica puta, mas não entende. tem uns até que buzinam de volta, tipo, porra, o que você quer, seu idiota? Toda vez que eu passo I30, dá uma buzinadinha. Yes. Approximately 10 hours later. Sejam bem-vindos de volta ao vlog. Passou muito tempo, quase 12 horas, mas é porque agora é o horário perfeito pra gente chegar direito como é que fica esse setup muito massa aqui no I30. Uma coisa que eu gosto muito de fazer é andar de noite com todos os vidros abertos da frente, o teto solar. E andar bem devagarzinho, bem tranquilo, eu acho terapêutico, gente. Se você tá estressado com alguma coisa, pelo menos pra mim, se eu tô estressado com alguma coisa e eu saio pra um passeio de carro à noite,
Quando não tem mais trânsito, tem que ser bem de noite mesmo. Aqui hoje é feriado, então 7h30 da noite já tá bem tranquilo. Mas sai lá por umas 11 horas, dá uma volta de 15 minutos que você já volta bem mais relaxado. Você tem tempo pra pensar em tudo. Eu gosto muito mesmo, sinto a brisa, principalmente quando tá um pouco mais quente. Olha esse cara, meu. Olha o cara falando de uma viagem relaxante, já mete uma buzinada no outro. Não, mas é sério, galera. Vai de boa, assim, pega uma rua tranquila, dá uma, sente o vento, passa por lugar bonito. Sempre me ajuda a relaxar, sempre me ajuda a ficar mais tranquilo com prova, com problema, dinheiro. Eu acho muito, muito relaxante isso. Outra coisa que eu gosto muito de fazer pra relaxar é jogar um pouco de videogame. Eu sei que é uma coisa de gente mais nova, mas pelo menos você já deve ter jogado um Super Mario de Super Nintendo. Alguma coisa você já jogou, Candy Crush, quem nunca jogou. E eu gosto muito de jogar videogame, jogo de tiro, jogo de corrida. E agora eu tenho um amigo que ele tá fazendo jogos digitais e ele lançou o primeiro jogo dele. E mesmo sendo o primeiro jogo, eu achei muito top. Ele é um jogo meio viciante. Então, você é uma bolinha que você vai pulando em diferentes linhas que tem diferentes velocidades e aí você tem que ir desviando os obstáculos e chegar no seu objetivo para passar de nível. É muito top, galera, muito top mesmo. E aí ele vicia porque ele é difícil, ele é tipo Flappy Bird, assim, você tem que pegar a manha para conseguir jogar direito. Ele não tem checkpoints e esse meu amigo, ele tá sempre lançando nível novo. Então é muito massa mesmo, eu falo pra vocês de verdade. Já tô fazendo esse esquema aqui pra vocês, galera. Vocês podem entrar no link que eu vou deixar aqui na descrição. Vocês podem jogar o jogo completo. Não é aquele negócio de demo, assim, que você entra e joga 10 segundos e acaba. Meu, a Júlia, ela ficou viciada uma tarde inteira naquele jogo, foi muito engraçado. Ficou o dia inteiro, essa merda dessa linha desgraçada do caralho. Muito bom, porque ele começa bem tranquilo. Só que aí, depois que você vai evoluindo, ele fica muito mais, muito difícil. Mas ele vai evoluindo enquanto você melhora as habilidades. Então, tipo, quando você vê, você tá indo muito rápido. Tipo, a bolinha tá... Você tem que ficar pulando o tempo inteiro, a bolinha tá indo rápido pra caramba. É muito legal mesmo. Eu vou colocar aqui pra vocês a câmera com o celular e o painel pra vocês verem como é rápida a resposta do celular. Muito top! E aqui, ó, eu programei outra tela aqui, do 0 a 100, que foi a que eu usei hoje mais cedo. Programei a tela do combustível, que tem quanto eu gastei de combustível até agora, quantos quilômetros eu andei. E a tela esportiva, que ela tem o quanto eu andei, os quilômetros por litro embaixo ali jogado, mas em cima são os giros. Então, olha que top! Olhem o giro nessa telinha aqui e o giro lá no painel. Pera aí que o sinal vai abrir aqui, daí eu mostro pra vocês. Os caras são muito lentos. Aqui, ó. Olha que massa. É ou não é muito top, galera? É ou não é muito top? O I32 tá puxando hoje, meu Deus. Até eu tô sentindo uma diferença. Mas acho que é porque eu dirigi o Onix 1.0 hoje. Então eu tô sentindo o I30 puxar mais brabo hoje. Gasolina 3,99, galera. Ô, beleza, né? Tamo é ferrado, tamo ferrado. Espero que vocês tenham gostado. Eu queria mostrar mesmo o painel pra vocês. Eu achei muito massa. Se vocês tiverem um celular jogado por aí, façam isso, é muito legal. Todo mundo que entra no carro elogiou o painel, achou muito legal. Até a minha mãe achou legal. Então, é muito legal mesmo. Do jeito que a gente instalou aqui, se você quiser tirar para uma viagem, se você quiser tirar por algum motivo, você consegue. Então é bem tranquilo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E lembrem-se, sempre em frente!